Salve galerinha pro player, sejam muito bem-vindos ao Gameplay de Noob. Eu sou o noob Rick Komori e trago para vocês hoje o terceiro episódio da série de gameplays do jogo Minecraft versão Xbox One. E como sempre, meus amigos, se vocês gostarem do vídeo, deixem o seu like, compartilhem com os seus amigos e se você é novo por aqui, clique no botão inscrever-se e venha fazer parte da família Gameplay de Noob. Lembrando sempre de ativar o sininho para receber as notificações de vídeos novos aqui do canal. E no episódio de hoje eu vou trazer para vocês aí a construção da pavimentação ligando a minha primeira mina no game até a porta da minha casa aí, da casa do noob. E também a construção de um anexo no fundo da casa, onde será alocado aí todos os meus baús, ou seja, eu vou fazer uma sala dos baús aí e a entrada para a minha mina principal, a minha futura mina nova aí do jogo. Beleza? Então bora pro vídeo!
Prontinho, meus amigos, esse aqui é o resultado final aí da nossa, vamos dizer, passarela, nosso pavimento aí, né, que vai ligar aí a minha mina, a minha primeira mina, né, a gente sabe que a primeira mina em Minecraft a gente nunca esquece, então essa mina vai ser sempre importante, tem bastante coisa interessante nela lá, e aqui que vai ligar a mina até a minha casa, e aqui como ficou o nosso anexo, onde vai ser a minha sala dos baús. E também vai ser a entrada aí para nossa nova mina, né? A mina futura aí, que vai ser bem debaixo da montanha ali. Bom, é isso aí, meus amigos. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, senta o dedo no botão do like, que isso aí ajuda demais o canal e nos motiva muito a continuarmos a trazer para vocês novos conteúdos. E se você é novo por aqui, clique no nosso logo que vai aparecer na tela e se inscreva. Venha fazer parte da família Gameplay de Noob. Venha ser mais um amigo no nosso círculo de amizades, que a cada dia cresce um pouquinho mais. E lembre-se sempre, meus amigos, aqui o Noob sou eu. Vocês sempre são os Pro Players. Mais uma vez, muito obrigado a todos por assistirem. Fiquem com Deus e fui!